Alien Storm é um jogo programado e publicado e distribuído pela SEGA em 1990 para os arcades, sendo posteriormente portado para os outros sistemas, incluindo Mega Drive, Master System, ZX Spectrum, Amiga e Atari ST. A versão de Mega Drive chegou ao mercado em 1991. Embora, em princípio, seja um beat'em up, o desenvolvimento do jogo é muito variado entre as fases. Típicas de um jogo de run and gun, existem níveis intercalados de tiro ao estilo de andar e atirar. Outros que lembram shoot'em up, em que o personagem de nossa escolha terá que correr e atirar nos inimigos incessantemente. Em qualquer caso, nosso personagem terá uma boa gama de movimentos, sendo os básicos de atacar, correr, usar um movimento especial, além disso podemos acabar com os inimigos que estão no chão. Além da barra de vida, temos uma barra de energia que é reduzida a cada vez que usamos um ataque especial, e se estiver completamente vazia, os ataques normais serão menos poderosos, e nas fases de estilo de tiro, os disparos ficam mais lentos, e por isso é aconselhável manter essa energia no mínimo. Cada missão é normalmente dividida em duas sessões, a primeira sendo estilo beat'em up e a outra sendo de tiro. Como modos de jogo, temos o arcade normal, em que dois podem jogar, três no caso da versão de fliperama, e também o modo de duelo, se um segundo controle for conectado. Só nos deixará a opção de lutar contra um amigo, caso contrário, serão lutas contra os diferentes monstros do jogo. Também temos a opção de ativar e desativar o tiro rápido, o que servirá para que nas fases de tiro, o tiro seja contínuo mantendo pressionado o botão de ataque. Cada missão é normalmente dividida em duas sessões, como dita anteriormente. A sessão técnica não é muito notável, principalmente se compararmos com a versão de arcade, mas também não fere os olhos. Os sprites dos protagonistas estão corretos e possuem animações decentes, embora não tão marcantes quanto outros jogos do estilo do Mega Drive. E há uma boa variedade de inimigos e diversos designs, tanto nas fases do estilo beat'em up como naquelas de tiro. Embora em detalhes a versão de arcade, como intro, tenha uma van e que os heróis chegam, e na versão de Mega Drive está ausente no início de cada missão. Os cenários são variados e detalhados e bem montados, embora pudessem ser muito melhores em cores e em nenhum caso atinjam o mesmo nível do arcade. As melodias do fliperama estão presentes apesar da queda de qualidade. Geralmente representam muito bem, os efeitos sonoros são mais discretos, embora variados e numerosos. Em termos de jogabilidade, a versão de Mega Drive respeita muito a do arcade, e o seu manuseio em geral dos três personagens é simples e todas as ações que eles podem realizar são bastante fáceis, tudo junto com uma boa resposta nos comandos no controle. Tem uma dificuldade progressiva, embora nunca excessiva. Porém, apesar dessa versão ter mais duas fases que a versão original do arcade, uma raça de alienígena assassina está invadindo a Terra e a única coisa que o separa da dominação do mundo é uma equipe de forças especiais conhecida como Alien Busters, composta de Karen, Gart e Scooter. Eles terão de interromper a ameaça no total de 8 fases variadas. Para isso, contamos com o auxílio de dois tipos de itens, embora um deles raramente se encontre nas fases de beat'em up e outros não se encontram diretamente nesse tipo de níveis. Em algumas fases são encontrados tipos de baterias que recarregam a barra de energia e é onde podemos nos abastecer melhor com elas nos níveis de disparo. Os outros kits são de primeiros socorros que recuperam a barra de vida, que é a única e exclusivamente são administradas nos níveis, mas em quantidade menor que as baterias. Resumindo, é um beat'em up decente para o Mega Drive, muito variado e bastante divertido. Por isso, embora existam títulos muito superiores nesse estilo no console da SEGA, bom, vou indo nessa, não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal.
vejo que tem bastante gente que assiste os vídeos, mas não está inscrito no canal. Galera, bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. E pessoal, faltam apenas 6 inscritos para nossas lives voltarem com tudo. Valeu, falou, até a próxima, fique com Deus, fui!